Tudo bem? Prazer, meu nome é Daniel Antunes e hoje nós vamos fazer mais um comparativo. E hoje vai ser entre o Motorola Moto G73 5G versus o Motorola Moto G84 5G. Lembrando que esse vídeo é um vídeo de um comparativo técnico, sendo assim vai ser um vídeo simples, rápido e direto ao ponto. Eu vou falar a ficha técnica resumidamente de cada um dos celulares e no final do vídeo eu vou falar para você qual celular que é vencedor. E se você tiver interesse em qualquer um desses dois celulares, aqui na descrição vai ter links para você comprar de forma segura com todas as promoções e ofertas. Para dar início nesse vídeo, os dados técnicos do Moto G73, ele veio com sistema operacional Android 13, com processador Octa-Core 2.2 GHz, um chipset MediaTek Dimensity 930 e vem na versão 8GB de RAM. No Moto G84, ele veio com sistema operacional Android 13, com processador Octa-Core 2.2 GHz, um chipset Snapdragon 695 e vem na versão de 8GB de RAM. Já no Moto G73, ele tem uma memória interna de 128GB e um expansivo de até 1TB no cartão de memória. No Moto G84, ele tem uma memória interna de 256GB e um expansivo de até 1TB no cartão de memória. No Moto G73, ele tem um peso de 181 gramas. No Moto G84, ele tem um peso de 166 gramas. No Moto G73, ele tem uma tela infinita de 6.5 polegadas Full HD+. No Moto G84, ele tem uma tela infinita de 6.5 polegadas Full HD+. No Moto G73, ele tem uma tela com taxa de atualização de 120 Hz, uma tela IPS LCD e uma câmera frontal de 16 megapixels. No Moto G84, ele tem uma tela com taxa de atualização de 120 Hz, uma tela OLED e uma câmera frontal de 16 megapixels. No Moto G73, ele tem uma proteção de tela Panda King Glass. No Moto G84, ele tem uma proteção de tela Panda Glass. Já no Moto G73, ele tem um conjunto de câmera dupla, sendo que a principal é de 50 megapixels e a grande angular de 8 megapixels. No Moto G84, ele tem um conjunto de câmera dupla, sendo que a principal é de 50 megapixels e a grande angular de 8 megapixels. E antes de continuar esse vídeo, não se esqueça, se inscreva no nosso canal, deixe o seu like e coloque no comentário qual o próximo comparativo que você quer. Também deixamos aqui na descrição e no primeiro comentário fixado links para você comprar de forma segura com todas as promoções de oferta. E se você estiver pesquisando qualquer produto na internet, seja celular ou produto do seu interesse, que você queira a melhor oferta e o melhor desconto, é só você entrar no nosso grupo de ofertas do WhatsApp. Lá vai ter ofertas e promoções para você conferir. E para dar continuidade nesse vídeo, no Moto G73 ele tem uma bateria de 5.000 mAh e um carregador de 30 watts carga rápida. No Moto G84, ele tem uma bateria de 5.000 mAh e um carregador de 33 watts carga rápida. No Moto G73, ele tem desbloqueio para reconhecimento facial, sensor de impressão digital na lateral e câmeras com estabilização digital. Já no Moto G84, ele tem desbloqueio para reconhecimento facial, sensor de impressão digital na tela e som estéreo com formato duplos. E na pontuação de desempenho no AnTuTu Benchmark, no Moto G73 ele tem uma pontuação de 497 mil pontos. No Moto G84, ele tem uma pontuação de 402 mil pontos. No Moto G73, ele tem uma faixa de preço entre 1.500 a 1.800. Já no Moto G84, ele tem uma faixa de preço entre 1.900 a 2.200. Esses valores vão depender do modelo do celular e da loja que você estiver pesquisando. E para você conferir o valor atualizado, é só você clicar no link que está aqui na descrição. E no resultado desse comparativo, entre o Moto G73 versus o Moto G84, o Moto G84 ele é vencedor. Porém, se você tem uma opinião diferente, pode deixar no comentário e pode colocar o porquê. Não se esqueça de acessar o nosso canal, conferir todos os nossos vídeos, nossos comparativos. Entra lá e confira. Assim nós vamos encerrar mais um vídeo, porém vou te esperar, vou te aguardar até o próximo vídeo.